de nossos bancos mais completos está a Pronta-Entrega. Nesse modelo está incluso botão on, off, é um botão de liga e desliga da suspensão. Sistema de reclinação do encosto. Regulagem de pressão do amortecedor. Acionamento de regulagem de altura. Regulagem de profundidade do assento. Ajuste da lombar. Cinto 3 pontos. Apoio de braço com regulagem. Solicite hoje mesmo seu orçamento.